O meu propósito aqui é apresentar uma solução não muito cara para a melhora do som do Quid Outside utilizando o Media Nav, que é um excelente aparelho que já veio no carro. Vocês podem ver, eu troquei esse tampão, botei um tampão muito mais resistente e dois alto-falantes Hurricane, excelente alto-falante, muito potente, de 150 watts cada um. São alto-falantes triaxiais de altíssima qualidade, 6x9. E aqui atrás nós temos uma caixa amplificada de 3 canais, excelente caixa, que desta marca aqui, ó, muito interessante essa marca, um aparelho novo que foi instalado diretamente ligado ao Media Nav, de tal ordem que, e na chave do carro, aqui na frente, vocês vão observar que eu apenas troquei nessa caixa aqui dentro dois alto-falantes de melhor qualidade da Bomber, porque é o único que tem 3 parafusos que se encaixa perfeitamente nesse espaço que foi montado pela fábrica. Então tira um e bota outro. São alto-falantes melhores, tem um tweeter no meio, um grave melhor, o som fica realmente muito bom, porque nem necessita de amplificação, o som sai diretamente para lá e você liga um paralelo no amplificador para lá e está resolvido. Você não modificou nada no carro, nada que possa criar problemas de garantia, de modificação elétrica rigorosa, dura no carro, ok? É isso. Então, essa é uma maneira simples de você colocar um som de alta qualidade no seu aparelho, no seu Quid, em que você utiliza a própria fiação normal do carro, sem estragar nada, sem alterar a garantia, porque você puxa a alimentação normal do próprio Media Nav, fica ligado tudo direto, 2 fios ligados no 6x9, que parte do próprio amplificador que está colocado aqui nessa caixa Slim amplificada. Os alto-falantes dianteiros ficam ligados normalmente. Então são essas as modificações que eu fiz no Quid para melhorar um ponto fraco desse carro, que é o som. Ele tem um Media Nav muito bom, um aparelho excelente, mas dois alto-falantes medíocres colocados à frente, muito ruins. E quando você troca apenas os alto-falantes dianteiros por outros melhores, o som melhora, mas continua ainda muito fraco, sem grave, não fica bom. Colocando esses dois alto-falantes 6x9 Hurricane de alta qualidade, trocando a tampa para uma tampa melhor, que não estraga, que suporta o peso do alto-falante, mais essa caixa Slim amplificada, o som fica realmente uma maravilha, equiparado a um som de qualidade top de outros carros.